らしい今日が来た昨日の次だみんなで体操深呼吸ぐるりと回って1、2の3ではいただきます。いただきます。Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag Super Mega Like, subscreve, sininho, tudo o que tu puderes. Mais um episódio de Shin-chan aqui no canal, com linkzinho na descrição para tu não perderes nada dos episódios anteriores. Ontem estivemos a ver o artigo da Rainha Ihiko no jornal. E encontrei uns artigos com fotografias interessantes. Trouxe-os comigo. Mostra, mostra! Pintura de mural de Ihiko revelada graças à nova tecnologia. O Sr. Capitão pegou nos artigos dos jornais antigos. Aqui estão eles. Tem a imagem da Rainha Ihiko no mural. Mas agora não a acham parecida com alguém. Com a Lalaku! Já conhecia essa imagem. Fico contente por me acharem parecida com a rainha, mas só somos parecidas por acaso. Não é nada. Só um acaso, sim. Obrigada pela refeição. Obrigada pela refeição. Passou-se uma semana desde que vieram para Aço. Dava para notar nas caras da família Nohara que iriam regressar a Kasukabe no domingo. E eu não regresso a casa sem ter cumprido a promessa que tenho com a Yoshiko. Disse o Shinosuke. Mas é claro que não é possível ficar aqui sozinho. Bem, vamos lá tirar uma foto com a máquina do costume. Sorriam. Então não se diz Keril. Está quase na hora do comboio. Nessa mesma altura, estava o professor Akuno cheio de vontade e energia no seu laboratório secreto. E mais uma vez estava prestes a fazer aquela dança vergonhosa. Na parede do laboratório estava fixada a fotografia tirada na semana passada à família Nohara e na estação de Kumamoto. E também uma foto do professor Akuno, ainda jovem, com a sua mãe. Ok, vem mais um dinossauro, vem mais um dinossauro, vem mais um dinossauro. O que irá aparecer desta vez? E com isto os pensamentos do professor Akuno estão prestes a materializar-se. E não tarda nada teremos aí um dinossauro. Tudo se resume a um único instante. Ao ataque! Laser de luz! Pi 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 pi. Oh, onde é que eu estou? Shin-chan, estás para aí a dizer? Estás meio ensunado, não? Ok, voltamos à cidade, amiguinhos. Olá.
Eu já vi este sítio, tenho a certeza. Shinnosuke voltou atrás no tempo. E regressou à segunda-feira da semana passada. Que se passa? Parece que descobriram uns fósseis aqui nas ruínas da cidade. Oh, chegaram! A família Nora está aqui! Finalmente chegámos, Yoko! Há quanto tempo! Olá, muito obrigado por nos receberem! Hiroshi, também já não te vi há muito tempo. O Shin-chan e a Maori é que ainda não conhecia. Olá, eu sou o Shinosuke! A Misai e o Hiroshi tomam conta de mim desde sempre. Esta é Yoko, é a minha amiga desde os tempos de infância. Uma amiga de longa data, portanto. Ah, bolo? Está caladinho! Desde pequenas que nos conhecemos e costumamos brincar juntas. Prazer, como podem ver, temos aqui um pequeno restaurante. Só não tem é bolo. Lala, estás tão grande. Já estás no ciclo, não? Sim, Misai, há quanto tempo? Cresceste tanto. É o que acontece às crianças que vão cedo para a cama, não é? As crianças que dormem cedo ficam como? Esquece. Será que vou crescer também? Obviamente. Ok, voltamos atrás no tempo, mas os dinossauros andam por aqui. Este mundo mudou ligeiramente desde a segunda-feira da semana passada. Sim, vai ser desta que vou conseguir levar a Yoshiko a sair. Buri buri o caraças, meu. Está cheio de buri. E assim começou uma nova semana. Dá o teu melhor, Shinosuke. Dá o teu melhor até ao dia em conseguires o teu encontro com a Yoshiko. Adeus e olá. Oh, meus amiguinhos. Diário gráfico. Restaurante. Estação de aço. Ateliê de costura da Ata. O início de uma nova semana. Vou tornar-me super-herói no jornal. Esta é a loja de ateliê céu azul. Não parece haver nenhum preço que o miúdo possa pagar. Ok, vou passar pelo restaurante. Para ver se aquela tabela está de novo. E deixa ver se eu tenho as minhas coisas que tinha antes. Tenho as minhas coisas que tinha antes. Portanto, eu se calhar vou aqui ao restaurante. E a tabela está outra vez por preencher e vou ganhar mais money. Ok. Ayu 1. Trouxeste alguma coisa? Eu vou querer este aqui. Tomates 2. Ayu 1. Ana, conseguiste fazer muito bem o recado. Ok. Recebeste 20 anos. Falta tomate aqui para completar aquilo. Vamos por aqui e vamos ao jornal. Vamos ao jornal. O caminho mais rápido para o jornal será deste lado. Trinta e um do sete, segunda-feira, em frente à redação. Não está aqui a gaja, mano. Está aqui ninguém. Ver o jornal.
As barreiras já não estão. Fim de tarde, o Floquito foi em encontro do Xixá. Opa, fogo! Bom apetite! Bom apetite! Haha, que se passa, Yoyoko? Ultimamente as vendas do restaurante não andam muito bem e tem sido complicado. Se bem que com isto dos dinossauros tem vindo mais turistas. Não temos no restaurante um prato mesmo nosso que nos defina, que faça as pessoas virem cá comer. Não temos um único. Estamos sempre a pensar e a tentar criar um novo menu, mas estamos sem ideias. Se alguém tiver ideias para nos ajudar com isto, seria uma grande ajuda. Vamos lá pensar então numa novidade para o menu, senhor gerente da loja Shinozuke. Biscoitos de chocolate, biscoitos de chocolate. Vão ser um grande sucesso. Que ridículo! Esses biscoitos de chocolate que tanto falas já são a sua própria marca. Então, biscoitos de chocolate, biscoitos de chocolate. Ou então, biscoitos de chocolate, biscoitos de chocolate, biscoitos de chocolate. Ou então, gostas mesmo muito desses biscoitos de chocolate, não gostas? Então olha, se nos conseguires dar boas dicas para novidade no menu, dou-te mesmo desses biscoitos de chocolate. Não é sempre que se tem esta oportunidade, portanto pensa nisso. Sim, senhor! E assim, sem mais nem menos, Shinozuke lá se comprometeu a dar ideias para novidades no menu. O que irá ele pensar? Sim, a partir de hoje eu sou o gerente deste restaurante. Isso! Não tem nada a ver. Ok, pôr do sol, vai ficar de noite. E à noite não posso sair, isto continua tudo igual. Obrigada pela refeição. Obrigada pela refeição. Um banhinho quentinho. Ah. Sim, sim. Ok, não podes sair de noite. Se quiseres sair, chamas-me e eu vou contigo. Sim, eu te chamo, claro. Estou farto de dizer que te chamo. Que foi? Então, como foi a história de hoje? Foi divertida? Mãe, vem aí alguém! Já chegaram? Boa noite, este menino é filho de uma amiga minha. De uma amiga da minha irmã. É o Shinozuke. Olá! Lembras-te de mim? Há bocado encontrámos-nos na estação. Os ossos de dinossauros dão que pensar, não é? Ossinhos! Vão ficar em minha casa por uns dias. Agora, nas férias de verão, vão ficar no segundo andar. Tens mais ou menos a idade dos meus filhos, não tens? Espero que fiquem amigos. Meninos, apresentem-se. Ui, realmente, isto está a ser igual a antes. Assim achou o Shinozuke. Ouvir a senhora Ataler assim para os meninos traz muitas memórias. Quando eu e a minha irmã éramos mais pequenos e a nossa já falecida mãe nos lia livros, não achas? Memória de momentos muito especiais. Sem dúvida, tínhamos histórias muito boas. Aquela lenda de Kita e Achuchu, aquele livro ilustrado, onde estará agora? A mãe era muito querida, lia nos livros todas as noites, não era? Ok, bora daqui. Vamos ver se ainda há vacas lá do outro lado. Ainda estão lá as vacas, meu. Obtiveste um feto de avestruz. O que é que será isto? Pois também é para pôr música, mas eu não sei como é que aquilo vai funcionar. Eu vou tentar ir ao laboratório. Oi.
caraças, este está... Estava fugidio. Uma borboleta. Aquela não... Deixa aí. Não apanha aquela. Por muito que as barreiras de proteção tenham desaparecido, ainda pode ser perigoso andar num sítio de obras à noite. Vamos evitar aproximar-nos. Então vou por onde? Por onde é que eu vou? Por onde é que eu vou? Meu Deus, o que vou fazer? O que foi? O capitão parece estar atrapalhado. O que se passa? O capitão abriu um pouco. Seu coração falou das suas preocupações. Fico algo preocupado com o facto de aqui em Aço terem aparecido assim do nada estes dinossauros. E ainda aí continuarem. Um jornal grande veio pedir-me para fazer trabalho de investigação para eles. Mas considerando que são dinossauros, está a ser complicado e não consigo avançar. Se ao menos falasse a mesma língua dos dinossauros, por mais que pense assim, nunca irá acontecer, não é? Obtiveste o item xiço. Vamos por aqui. Ai, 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 vamos passar aqui deste lado para não sermos esmagados. Passamos. As vaquinhas ainda não saíram daqui. Oi! Oh, já está na hora de voltar para casa, caraças! Fogo! O Xinjiang voltou no tempo. Está a ser tudo igual quase outra vez. Devia ajudar todas a pensar em novidades para a loja. Vou procurar ideias. As recordações de Oyoko e Alalaco. Uma bonita história sobre a tradição da antiga Yukuzu. Eu gostaria de saber. Pátio interno. Residência Omi. São tão idênticos. Mesmo o nené e o que... Ok. Isto já sei. Borboleta. Apanhamos uma nova bicharoca. A investigação sobre os dinossauros não avança. Que dilema. Que dilema, senhor capitão. Se ao menos falássemos a mesma língua... Ok. Mais um bom soninho. Oi. Bem, boa noite, amiguinhos. Vocês já sabem o que é que isto quer dizer, não é? É o fim de mais um episódio de Xincha Super Mega Like, subscreve, ativa o sininho e fica aí preparadinho até que saia o próximo. Muito obrigado por estares aí. Fui!